Celso Vitória, o maior canal do Vitória no YouTube. Essa é mais uma notícia oferecida pela TV via net.xyz, a melhor IPTV do Brasil. Assinaturas a partir de R$15. A primeira, sem dúvida, aquela do jogo contra o ABC, né? Foram duas, na verdade, né? É uma bola de um grau de dificuldade muito grande, que ela vem numa altura que eu não consigo segurar e não consigo direcionar ela para o lado, né? O rebote e depois com o calcanhar, né? Não foi nem com a ponta do pé, foi com o calcanhar. Eu digo e falo isso e repito quantas vezes forem possíveis, né? Aquilo lá foi coisa de Deus mesmo, de eu conseguir fazer um pequeno movimento com o pé e ela pegar no calcanhar, eu olhar para trás e ver a bola fazendo uma curva para fora, né? Então essa aí foi a primeira. Contra o Mirassol também teve duas defesas, né, na sequência. A terceira eu diria que foi contra o ABC, né? O ABC aqui no final do jogo com o pé também. A quarta defesa contra o Paysandu, né, naquele enfrentamento um para um. E a quinta defesa eu vou dividir com o Marco Antônio, né? Vamos dizer, eu comecei ela, né? No cruzamento, no desvio de cabeça, pega na minha mão, escorre, vai pelo meu pé e o Marco Antônio termina atirando em cima da linha. Então eu divido com ele também o mérito dessa defesa. Se gostou do nosso vídeo, não esqueça de deixar o seu like. Isso é muito importante para dar continuidade ao nosso trabalho. E se torce para o Vitória. Está assistindo o nosso vídeo e não é inscrito? Inscreva-se para não perder nenhuma notícia do Leão da Barra. Não é inscrito? Então o que você está esperando? Inscreva-se em nosso canal agora mesmo e deixe o seu like para esse vídeo. Canal Sou Vitória, o maior canal do Vitória no YouTube.